the fuck? Eu acho que tenho que falta-me duas cenas para ter. Tenho que fazer mais três baixas sem morrer para ter esta cor. Vamos lá. E também estou quase a evoluir a pistola. Estou mesmo diante de ver esta arma em ouro. Recarregado aqui. Meu Deus, pá, estes snipers, meu. Eu te cubro. Estamos controlando dois objetivos. Tem que matar mais dois. Estes gajos estão acampados ali. Olha onde é que está ali um ali ao fundo. Pronto, um já está. Mas esta cena assim deles estarem azul, isto antes não estava. Só se o jogo atualizou. Já eram. Pronto, já matei os três. Assegurando objetivo alfa.
Granada, corre! Tô levando tiro! Bem jogado. Assegurando o objetivo Bravo. Estamos perdendo o Alfa. Estamos com todos os objetivos. Não deixem nada para eles. Objetivo Alfa comprometido. Recarregando aqui. Semtex lançada! Reconhecimento! Ponte aliado ativo! Inimigo abatido! Eles mobilizaram um guardião. Ponte inimigo na área. Estamos pegando o Alfa. Eu te cubro. Liberando munição aqui. Estamos controlando dois objetivos. Todos os objetivos são nossos. Não percam eles. Estão atirando em mim. Mas eu tinha ali. Peguem ele pra gente. Estou aqui. Assegurando objetivo Charlie. E tinha posto ali a cena. Estamos pegando Charlie. Charlie assegurado. Solicitando voo de reconhecimento. Tô contigo. Tô levando tiro aqui. Tamo perdendo. Eu tô bem. Vamos lá, trocando pentes. A gente assegurou dois objetivos. Inimigo pegando Bravo. Trocando pente. Ih, consegui a cena de ouro. Foda-se. Ah, também não vai fazer grande diferença. Inimigo pegando
Jogando Semtex. Ainda consegui matar um. Oito desafios de camuflagem de ouro. Ei, que cena. Ai, espera aí, deixa ver. A pistola. Não sei se consigo. Armeiro, personalizar. Olha, não deu. What the fuck? Ah, ok. Pronto. Ai, a foda-se. Ah, ganda power, meu. Ah, foda-se, ganda power da arma. Isto filha da puta, pá. Pelo menos já estriei. Já estriei a arma. Foda-se. E aquela preta também deve ficar bué da louca.
M4, esta arma também é fixe. Foda-se, quando a langonha, meu. Epá, sério, não consigo matar um, meu. Aqui vou estar muito exposto. Vante inimigo na área. BA inimigo perto de você. Ah.
outra base. Yeah, isto aqui é fixe. Mata em equipe. Ataquem a casa. Tem visual do inimigo. Trocando pentes. Tô levando tiro aqui. Dispensado. Septex. Granada. Tenho visto um inimigo. Achei movimentação. Alvo marcado. Trocando de pente. Semtex lançada! Tô vendo um inimigo. Jogando Semtex! Alvo abatido! Recarregando! Granada! Granada! Não me acertou. Vante inimigo ativo. Jogando Semtex. Eles me acertaram. Foda-se, sério, meu. Míssil cruzador inimigo a caminho.
granada de carregando aqui! Tô vendo um inimigo. Você não devia ter matado meu colega. Pacote de ajuda inimigo. Estão na metade. Mantenha a dianteira. Semtex lançada! Tô levando tiro! Jogando Semtex! Estes snipers, meu. Mas hoje é só é o dia dos snipers. Foda-se. Eu já te vou foder. E é já. Farto destes gajos, meu. Trocando pente. E agora há um lá para cima. Como é que eu vou lá para cima? Solicitando voo de reconhecimento. Ameaça destruída. Outra vez, meu. Mas este gajo não morre. Nível 35. Mas what the fuck? Ah, vais com o caralho, vais. Os inimigos lançaram um míssil cruzador. Pacote de ajuda inimigo. Perdemos a liderança. Cuidado! Eu te cubro. Vamos à liderança. Granada! Contato! Os inimigos tomaram a liderança. Eles estão acabando com a gente. Tem um visual de um inimigo. Semtex lançada! Isto está complicado.
frente. Eliminem inimigos. Tô dando cobertura, soldado. Aí, fica sem balas, meu. Vante aliado online. Merda. Recarregando. Concussão chegado! Granada! Matei ele por você! Jogando Semtex! Derrubei um! Recarregando! Recarregando aqui. Aliado ativo. Levando tiro aqui!
sentido. Confirmada. Recarregando aqui. Olha onde atira. Trocando pentes! De nada! Recarregando! Baixa confirmada. Inimigo ativo. Trocando pente. BAE inimigo perto de você. Os inimigos lançaram um míssil cruzador. Faltam 10 segundos. Preciso de munição. Solicitando apoio aéreo.